Olá, nono ano, bom dia. Hoje, quarta-feira, dia 7 de abril de 2021, vamos iniciar nossa aula com a atividade de classe que vocês vão fazer no caderno. Primeira questão da aula de hoje. Na primeira questão, nós vamos relembrar soma e produto das equações de segundo grau, certo? De que forma? A soma, que é menos b sobre a, e o produto, que é c sobre a. Cuidado para não confundir a soma e o produto com as coordenadas do vértice, que é menos b sobre 2a e menos delta sobre 4a. Nessa primeira questão, nós vamos calcular a soma e o produto. Determine a soma e o produto nas equações, ok? Então, eu vou colocar aqui algumas equações e vocês já vão respondendo aí no caderno de vocês pela formulazinha soma é menos B dividido por A e produto é C dividido por A, para que a gente não esqueça dessas formas. Primeira equação da estrela ao quadrado menos x mais x menos 2. 10x ao quadrado mais x menos 2 igual a zero, certo? Aí vocês já vão colocar soma, que é menos b sobre a, e produto, que é c sobre a. Letra B. Letra C, 3x ao quadrado menos 3x mais 1 igual a 0. Letra C e letra D, 3x ao quadrado mais 10x menos 3 igual a 0. Então, para a gente iniciar, vamos ter aí a primeira questão. De acordo com a soma e o produto. Essa formulazinha aqui, que vocês não podem esquecer, certo? A soma e o produto. Então, vamos lá. Depois, nós vamos com essas mesmas letras A, B, C e D, certo? De lado, nós já vamos fazer a parte das coordenadas do vértice, certo? Aí vocês, na questão 2, já vão achar as coordenadas, certo? Já vão achar as coordenadas do vértice. Na questão 2, das mesmas letras A, B, C e D. E na questão 3,
vocês já vão resolver. Então, olha aí, uma questão a gente vai fazer a questão 1, a questão 2 e a questão de número 3. Vamos calcular a soma e o produto, depois vamos calcular as coordenadas do vértice e por último vamos resolver, vamos encontrar o delta. Se a gente vai fazer as coordenadas do vértice, a gente já vai ter o delta. Se for possível, achar x1, x2 e assim por diante na letra A, B, C e D. Só para a gente relembrar os conhecimentos anteriores, certo? Vamos começar, certo? Espero que vocês já estejam fazendo aí a questão 1, a questão 2 e a questão 3. E no decorrer das aulas vocês vão acompanhando a solução. O ideal é você dar uma pequena pausa aí no nosso vídeo, resolver toda a atividade e depois continuar assistindo para ver se você conseguiu fazer tudo corretamente, se você lembrou das fórmulas, se você lembrou das coordenadas, se você lembrou de resolver o delta, de resolver x1, x2, ou se você teve alguma dúvida, ok? Ou, se preferir, você pode também resolver junto comigo agora. Então, primeiro, eu vou identificar A, B, C, que é 10, 1 e menos 2, certo? Isso é essencial numa equação do segundo grau, eu saber pelo menos quem é A, quem é B e quem é C. A soma do primeiro, letra A, menos B, menos 1, sobre A, que é 10. E o produto, C, que é menos 2, sobre A, que é 10. Aí dá para a gente simplificar, menos 1. Então, eu tenho menos 1/10 e menos 1/5, certo? Letra A. Letra B. A soma, menos B, menos 7, sobre A, 2. Produto, C, 5, sobre A, 2. Então, eu tenho aí agora menos 2, 7 e 5 meios. Letra C. Soma menos B, vai ficar mais 3, sobre A. É igual a 1. Produto C, que é 1, sobre A, que é 3. Olha aí, 1/1. E a nossa letra D, soma menos B, então vai ficar menos 10 sobre A, 3. Produto C, menos 13, sobre A, que é 3. É igual a menos 1. Então, tenho menos 10/3 e menos 1. Então, isso daí já é a resolução da minha questão de número 1, certo? Agora eu vou apagar a solução da questão 1 e nós já vamos começar a responder a questão de número 2. Apagar só as soluções. Vamos começar
com a letra A, calculando o delta. B ao quadrado é 1 ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Veja o que eu estou fazendo pelo método longo, né? Se você já sabe fazer pelo método curto, já bota logo a resposta sem problemas. Mas quem ainda está com dificuldade, eu estou fazendo delta pelo método longo. A fórmula é B ao quadrado menos 4 vezes A, que é 10, vezes C, que é menos 2. 1 ao quadrado, 1, menos com menos, mais 4 vezes 10, 40. 40 vezes 2, 80. Delta igual a 81. Eu vou deixar o delta aqui guardadinho, porque a gente vai precisar quando for fazer terceiro, certo? O delta deu 81. Então, eu vou calcular agora o x do vértice. X do vértice, que é menos b sobre 2a, e o y do vértice, que é menos delta sobre 4a. Que são também duas fórmulas que vocês não podem esquecer. Já agora que eu já sei quem é o delta, eu vou calcular na letra A. Menos B, menos 1. 2 vezes A, 2 vezes 10, 20. Esse é o X. Agora o Y. Menos delta, menos 81. Sobre 4 vezes A. 4 vezes 10, 40. Então eu tenho aí X do vértice e Y do vértice, ok? Letra A. Letra B. Delta é igual a 7 ao quadrado, que é B ao quadrado, menos 4 vezes A vezes C. 7 ao quadrado, 7 vezes 7, 49, mais com menos, menos. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 5, 40. Delta é igual a 9. Vou deixar aqui também guardadinho. Delta é 9. X do vértice, olha lá, menos B, menos 7. Sobre 2A, 2 vezes 2, 4. Y do vértice, menos delta, sobre 4 vezes A. 4 vezes 2, 8. Tá aí as duas coordenadas do vértice. Agora eu vou para a nossa letra C. Delta é igual a menos 3 ao quadrado. Menos 4 vezes A, quem é A? 3. Vezes C, quem é C? 1. 3 ao quadrado é 9, menos 4 vezes 3, 12, 12 vezes 1, 12. 9 menos 12, menos 3. Vou deixar o delta aqui. Guardado também. A gente precisar para resolver o terceiro. Agora vamos para o X. X de B. Certo. X menos B fica 3. 2 vezes A. 2 vezes 3, 6. Se eu dividir 3, fica 1, meio. X do vértice é 1 meio. Vamos para o Y. Menos delta, se é menos 3, fica mais 3.
dividido por 4 vezes A. 4 vezes 3, 12. Também dividido por 3, dá 1, 4. Y, do V. 1 quarto e X do V, 1 meio, certo? 1 quarto e 1 meio. Vamos agora, vou calcular o delta aqui da letra D nesse espaço. 10 ao quadrado, 100, menos 4 vezes A, vezes C. Delta é igual a 100, menos com menos, mais 3 vezes 3, 9, 9 vezes 4, 36. Então, delta é 136. O delta é 136. Vou botar a letra D aqui com X no verso. X é menos B, menos 10. 2A, 2 vezes 3, 6. Dividido por 2, dá menos 5 terços. Esse é o X. Y dividido. Menos delta, menos 76. 4 vezes A, 4 vezes 3, 12. Também vou dividir por 2, certo? Se eu dividir por 2, dá 6, sobra 1, 8. Por 2 aqui embaixo, 6. Ainda dá para dividir por 2. Dá 4. 34 dividido por 3. Menos 34 terços. Dividindo por 2, menos 34 terços. 4, 4, 8. Então, aí, nós respondemos já a questão de número 2. Agora, nós vamos para a questão 3, onde a gente já tem o delta. Vamos para a questão 3. Vou apagar aqui. E nós vamos resolver as equações. Se a gente já tem o delta, agora fica mais fácil. É só observar se vai ter x1 e x2. Letra A, o delta é 81. Então, x1 é igual a menos b, menos 1, mais raiz de 81 é 9, 2 vezes a, 2 vezes 10, 20. x1 é igual a 8, 20 avos. Dividido por 4 logo, dá 2, né? 20 por 4 dá 5. Se eu dividir por 2, vai dar 4 décimos. Aí eu vou dividir por 2 de novo, dá 2 quintos. Eu dividi direto. Ok? Então, x2 menos 1 com menos 9, que dá menos 10, 20 avos. Fica menos 1 meio. Já vou botar a letra C aqui. Porque C, o delta, é igual a menos 3. Não existe raiz quadrada de número negativo, então não vai existir nenhuma raiz real, certo? Que é a letra C.
Vou colocar agora a letra B, que o delta é 9. Então, eu vou ter que calcular x1 e x2, porque quando o delta é maior do que zero, possui duas raízes reais e diferentes. Certo? Delta é 9. X1 é igual a menos b, menos 7, mais raiz quadrada de 9, 3, 2 vezes a, 2 vezes 2, 4. Menos 7 mais 3, menos 4, dividido por 4, menos 1. 4 por 4, 1, negativo. X2, menos 7, menos 3, sobre 4, menos 10, dividido para 4. Se eu dividir por 2, menos 5, menos. Menos 1 e menos 5 menos. Agora faltou a nossa letra D. Onde o delta é 136. X1 é igual a menos b, menos 10, mais raiz de 136, sobre 2 vezes a, 2 vezes 3, 6. X1 e x2. Agora, quem deixou dentro do radical, ok. Eu só vou fatorar o número 136 para ver se a gente consegue colocar ele dentro da raiz. 136, eu vou começar dividindo por 2. Não é isso? 6, 13, 1, 8. Por 2. 34. 34. Divido por 2. 17. Só divido por ele mesmo, dá 1. Se eu colocar na raiz, fica 2 elevado a 2, 1, 2 e 1, 17. O que tem expoente sai. O que não tem fica 2 vezes 17. 34, certo? E vocês podem colocar ali, quem não quiser pode deixar. Menos 10, menos. Ai, meu Deus, 36. Sobre. Quem quiser também pode deixar assim. Quem colocou dentro aqui a resposta 2 raiz de 34 também está correto. Ok? Agora nós vamos para a questão de número 4. Nossa última questão de hoje, questão de número 4, ok? Dada as raízes, encontre a equação. Então, vocês sabem que através das raízes x1 e x2, nós podemos encontrar a equação através daquela formulazinha x ao quadrado menos sx mais p igual a zero. Eu vou colocar aqui x ao quadrado menos sx, que é a soma,
mas pelo produto igual a zero. Se você não lembra, é hora de relembrar, ok? Vamos colocar as raízes. Menos 1 e menos 4. Menos 10 e 6. 1 meio e 1 terço. 2 raiz de 2 e 5 raiz de 2. E letra E, 7 e menos 11. Então agora a gente vai encontrar a soma e o produto e depois vamos montar a equação, certo? Agora vocês só precisam praticar. Vamos para a letra A. A soma, menos 1 com menos 4. E o produto, menos 1 vezes menos 4. Letra B. Soma, menos 10 com 6. E produto, menos 10 vezes 6. E vou botar logo a letra E. Soma 7 mais menos 11 e produto 7 vezes menos 11. Se você já fez todas, agora você vai só corrigir. Se você está com alguma dúvida, vamos ver agora como é que faz. Coloquei as mais simples, A, B e E. Conjunto de sinal, certo? Porque não vai me atrapalhar. Então, menos 1 com menos 4, menos 5. Isso. Menos 1 vezes menos 4, mais 4. Menos 10 com mais 6, menos 4. Menos 10 vezes 6, menos 60. 7 menos 11, menos 3, menos 4. Porque o 11 é maior, né? E 7 vezes 11 menos 77. Agora eu vou montar a equação. X ao quadrado. O primeiro é negativo, com esse negativo daqui fica mais 5. Mais P, mais 4, igual a 0. Essa foi a letra A. Agora a letra B. X ao quadrado menos com menos fica mais 4x menos 60 igual a 0. Essa foi a letra B. Agora a letra E. Menos com menos aqui fica mais 4x. Se é menos com mais, menos 77 igual a 0. Ok? Agora nós vamos fazer a letra C e a letra D para encerrar. C e D. Primeiro a gente vai fazer as pontinhas. Certo? Vou fazer logo a letra D, que é 2 raiz de 2 mais 5 raiz de 2, e 2 raiz de 2 vezes 5 raiz de 2. Soma e produto. Certo? Agora. Quando o radical é igual, raiz de 2 com raiz de 2, a gente repete. Só soma isso aqui. 2
mais 5, 7. Quando é multiplicação, eu multiplico número com número e raiz com raiz. 2 vezes 5, 10. 2 vezes 2, 4. Mais raiz de 4 eu tenho. Então fica 10 vezes 1, vezes. Quem é raiz de 4? 2. 10 vezes 2, 20. Então a equação x ao quadrado menos 7 raiz de 2x mais π é 20 igual a 0. Agora a nossa última letra C, a soma 1 meio mais 1 terço e o produto 1 meio vezes 1 terço. Só multiplicar, né? 2 vezes 3, 6. Aqui é que eu tenho que tirar a minha C de 2 e 3, que é 6, dividir e multiplicar. 6 dividido por 2, 3, 3 vezes 1, 3. 6 dividido por 3, 2, 2 vezes 1, 2. Então, a equação é x ao quadrado menos 5 sextos de x mais 1 sexto igual a 0, certo? E assim a gente encerra a nossa atividade de hoje de classe, certo? E a atividade de casa, você tem que correr e ver lá no aplicativo a atividade que vai ter mais equações do segundo grau para você resolver e relembrar o nosso conteúdo antes de nós passarmos para o nosso novo capítulo, que nós vamos ver as equações do segundo grau também, mas só que as equações chamadas de disfarçadas, certo? Então, uma ótima quarta-feira, estou aguardando a atividade de vocês, que vale ponto, uma ótima aula e até a próxima aula.